jogar bola. Bota teu time que eu boto o meu. Cadê? Pronto, demorou. Vai eu, Rafinha, Matheus, Gabriel e Nicolas. Pronto, formou. Aí, Vitor, e aí? Coloca pra jogar aí, pô, teu time. Puta tu pra jogar. Que puta tu pra jogar, meu irmão? Tu é ruim. Oxi, meu irmão, tá diminuindo o boy, é? Pronto, depois ele vai jogar no meu time? Pronto, vai jogar no meu time. Ele é ruim, mas o meu time vai ganhar, tá ligado? Porque todo maloqueiro sabe jogar bola, boy. Ai, amiga, vai ter futebol, vamos olhar. Eu mesmo não, eu tô feito fresca, fico olhando os meninos jogar. Eu sou tabacuda. Vai, tabacuda, deixa de ser chata, menina. Toda vez rola briga, muito legal. Última vez o menino deu um murro na cabeça do outro que chega a perder dois dentes. Ai, meu irmão, cadê? Demora da miséria, já montasse teu time já. Bora, meu irmão, formei o time já. Então bora jogar, né, meu irmão? Ei, meu irmão, e aí, bora começar logo a jogar, meu irmão, já vai escurecer. Oxi, já era pra ter começado já, meu filho, bora e a bola começa comigo. Amiga, olha, aquele ali que tá com corrente dourada, que parece um ladrão, é Pitoco o nome dele. É o quê, menina? Pio o quê? Pitoco. Oxi, que miséria de nome é esse? Ai, amiga, sei não, só sei que o nome dele é esse. Agora ele é muito charmoso. Oxi, um bicho feio desse. Parece que ele até foi preso uma vez. Oxi, agora é meu filho, hein, meu filho, vem cá, bora tirar e empopar pra ver quem começa com a bola. A bola vai começar contigo por quê? Tu é o mais bonita? Bora empopar, impa, pá, vamos arrastar. Ganhei, bola é nossa. Oxi, meu irmão, tu nem deixou eu contar. Não, a bola é nossa, vai pra lá pra dar um murro na sua cara, vai. Vai, pô, vamos logo. E aí, valendo? Valendo. Pra chutar? Toca a bola, miséria, pra mim. Fala mais alto, eu tô escutando, não. Vai, meu irmão, o cara pegou a bola. Vai em cima dele agora, meu irmão. Ô, meu irmão, vai te lascar, mano. Meu time e merda é a mesma coisa, mano. Vocês ficam tudo parado, ficam tudo parado olhando pro cara, meu irmão. Já falei pra tu já, meu irmão. Fica lá na frente que eu vou mandar a miséria da bola pra tu. Oxi. Bora, valendo. Vai, vai pra cima dele. Poxa, eu vou nada. Poxa, meu irmão, tá com medo dele. Pior que eu tô com medo mesmo. Sem querer? Foi mal, Vitor, foi mal aí, pô. Sem querer, uma miséria, meu irmão. Tá pensando que tu é quem nessa merda?